Vida e Saúde começando na sua tela mais uma vez. Seja muito bem-vindo aqui entre nós. Estamos aqui na nossa quarta da Saúde Mental. Hoje temos um convidado muito especial aqui para fazer um programa especial, diferente e importante para o nosso público, né, Dr. César? Muito importante. O tema é um tema de bem atualizado e as pessoas estão fazendo essas perguntas o tempo todo, né? E temos aqui um especialista nessa área que vai trazer muita informação para você, vai clarear as suas dúvidas. Doutor Iago é psicólogo e no programa de hoje a gente está trazendo um assunto que está cada vez mais presente no nosso dia a dia, o que é muito bom, mas a gente precisa que mais e mais pessoas conheçam e saibam das singularidades em torno do TEA, que é o transtorno do espectro autista. Então a gente está conversando com o Iago Rigorini, que é psicólogo, e juntamente com o Dr. César Vasconcelos vão trazer aqui o assunto sobre novos olhares, sobre novas perspectivas aqui para você, tá bom? Hoje também é dia de conhecer a mais nova integrante do Anjinhos da Esperança. Você vai ser aqui, você vai conhecer, na verdade, ela, que é essa personagem, pelo autor Diogo Godoy. Ele que é artista e criador da personagem Rebeca, tá bom? Os nossos especialistas também estão aqui, olha, de prontidão para responder as suas dúvidas. Então eu quero que você, à medida que o programa aconteça aqui, você vai surgindo dúvidas por aí, você pode mandar no nosso WhatsApp que em algum momento a gente vai trazer essa sua participação, tá bom? O programa começa sempre com uma reflexão, gente, olha só o texto de hoje, 1 Coríntios 13, verso 12, um texto muito conhecido, mas eu achei que foi muito propício para o tema de hoje. Diz assim, olha, porque agora vemos como num espelho, de forma obscura, depois veremos face a face. Agora o meu conhecimento é incompleto, diz Paulo, depois conhecerei como também sou conhecido. Esse texto está de novo em 1 Coríntios 13, verso 12. Eu gostei desse texto pelo seguinte, relacionando com o assunto de hoje, do transtorno do espectro autista. Nós conhecemos ainda muito pouco, como se tivéssemos escamas nos nossos olhos, Iago. E é muito bom que a gente tenha a oportunidade de avançar um pouquinho nessa visão sobre o tema. Por quê? Porque nossa vida é feita de relacionamentos. E se mais pessoas estão com esse diagnóstico, a gente também precisa conhecer, entender, se colocar no lugar do outro e viver de maneira saudável. Então, eu acho que nada é por acaso, mais uma vez, você está aqui com a gente, vai ser um programa maravilhoso. Já começo agradecendo aqui a presença de vocês dois e a sua presença aqui entre nós. Legal, né? Vida e Saúde vai ali e volta em 30 segundos, fica aqui com a gente. Vida e Saúde aqui novamente, vem pra cá, a gente vai falar sobre o autismo aqui, você precisa conhecer mais sobre esse transtorno que está na modinha no sentido de as pessoas comentam muito, mas conhecem muito pouco. Então nesse programa a gente está trazendo aqui o Dr. Iago, que é psicólogo, o Dr. César vai aqui nos ajudar também trazendo a visão médica. Mas você aí é muito importante, eu quero saber a sua dúvida sobre o autismo. Você quer mandar aqui pra gente? Use o nosso WhatsApp que é 12982660004. Você sabe de alguma coisa que quer compartilhar aqui? Também pode usar esse número. O QR Code que aparece na sua tela também te leva para o nosso WhatsApp. Então, ao longo do programa você vai ver aqui esse código, pode usá-lo para falar com a gente, tá bom? Doutor Iago, você está aqui com uma dupla missão hoje, como profissional e também como alguém que tem o transtorno do espectro autista. Sim. Como é que é para você estar nessa posição hoje aqui no Vida e Saúde, Iago? Olha, é bom porque ao mesmo tempo que a gente passa informação para as pessoas que precisam, a gente consegue mostrar para as pessoas que estão no espectro que nós temos oportunidades, nós conseguimos alcançar oportunidades, nós temos desenvolvimento. Isso é muito gostoso de
passar isso. Isso é muito bom. Agora, doutor César, existe muita conversa, muito mito em relação a esse tema. E um dos objetivos desse programa é trazer informação que realmente possa educar a todos nós, não é? É verdade. Essa é a função, essa é a missão do programa Vida e Saúde, trazer educação cada dia com um tema específico. Hoje, quarta-feira, sobre saúde mental, saúde emocional. E lembrando que, então, hoje o tópico, né, o tema é o transtorno do espectro autista. E só para explicar assim, espectro, que significa é uma gradação, né? Antigamente se tinha um diagnóstico, né, que era o autismo, né? A síndrome de Asperger, por exemplo, que hoje é o nível 1 do transtorno autista. Então, quando se fala espectro, quer dizer uma graduação, não é, Iago? Uma graduação, então tem vários níveis, tem 3 níveis, a gente vai falar sobre isso aí. Então é importante você ser bem informado, esse é o nosso papel aqui, e também você manda sua pergunta, né, para a gente tirar dúvidas depois. Vamos ter um bloco mais para frente e que vamos responder algumas perguntas que vocês vão mandar para a gente. Muito bem. Eu tenho certeza que você, ao navegar aí pelas suas redes sociais ou no seu convívio familiar, na sua igreja, na sua cidade, na sua escola, você já ouviu falar de alguém com autismo. Mas as mães ficam muito preocupadas, os pais ficam preocupados com qualquer comportamento que possa indicar, doutor Iago, o espectro. O que deve ser assim, o que deve levar uma pessoa a procurar? Porque as crianças também são únicas, nós temos jeitos diferentes de lidar com todas as coisas da vida, mas a gente também precisa ficar atento, né? O que, que é considerado ok no desenvolvimento, o que precisa levantar aí uma suspeita do transtorno do autismo. Sim. Quando que eu devo procurar ajuda ou correr atrás do diagnóstico? Então, a gente entende que, para falar do autismo em si, é igual como qualquer outra patologia. Então, temos que entender que há critérios diagnósticos. Para a gente falar desses critérios diagnósticos, resumidamente, seriam prejuízos na fala, prejuízos sociais e prejuízos no comportamento. Quando eu digo fala, é não só a fala falada mesmo, mas a linguagem, a expressão da linguagem. Então, a tríade de disfuncional, né, seria essa. Que quando você for percebendo isso, principalmente na infância, né, nos primeiros anos de vida, você vai perceber, os pais vão perceber, por exemplo, questões ligadas ao desenvolvimento motor, ao desenvolvimento da linguagem, o acompanhamento da criança com contato visual com os pais. São alguns fatores que a gente pode prestar bastante atenção ali, né? No decorrer da idade, podemos perceber ali que o fator social ele vai aumentando mais e fica mais fácil de você enxergar isso, de certa forma, né? O isolamento social, uma certa seletividade do que quer fazer, de com quem quer conversar, né? Um pensamento muito crítico. Então, são sintomas que a gente pode prestar atenção. Eu não diria unicamente sintomas, porque não seria tão legal a gente colocar isso como um processo de melhora, né, ou okay, piora especificamente, né, de doença. Mas são pontos que a gente pode entender melhor, né? Parece que a criança que, por exemplo, passou de um ano e pouco e não emite sons, né, não fala a palavra, isso seria um possível sinal de que pode estar aí no espectro autista, não é? Sim, porque a linguagem ela não está sendo desenvolvida. A criança está sentindo, ela está tendo tal necessidade de comida, de ir no banheiro, de brincar, de parar, mas ela não sabe expressar isso, porque a linguagem não foi desenvolvida. Né? E também dá para perceber que a falta de contato visual, o toque físico é um pouco diferente com uma criança autista, por conta da sensibilidade que ela vai ter e que ela não vai saber expressar isso. Tá.
Você né? Parece que a criança autista, ela tem uma dificuldade de, por exemplo, num abraço, ela dá um aconchego, não é, Iago? Uhum. Ela parece que meio que escorrega, assim, né? Uma garra mesmo, não é isso? Ou varia, assim? É um pouco variado, mas assim, a grande parte das pessoas no espectro, crianças e adultos, jovens, né? E até idosos, preferem toques mais apertados, mais firmes. O toque leve, aquele passar a mão mais superficial, irrita a pele, chega a machucar. Vamos fazer o seguinte, nós temos aqui alguns pontos que podem indicar o autismo. Então, não necessariamente significa, tá, gente? Mas são sinais que você precisa procurar a orientação aí especializada. Primeira tela que a gente tem aqui seria a criança que, às vezes, o adulto acaba usando objetos, né? Que fazem um movimento, talvez, mais repetitivo para alternar o olhar da criança. Para ver se é o campanha, isso, a partir de que idade a gente pode usar esse tipo de observação, doutor? Olha, pode ser a partir, por exemplo, de uns 3 anos de idade. Isso que é feito, a gente faz até em terapia isso, quando, no caso do ABA, né, que é a ciência comportamental, para que vai ensinar, a grosso modo, né, vai ensinar a criança a emitir comportamentos. Uhum. Né, cumprir os protocolos sociais que existem, né, no nosso dia a dia. Então, a gente pode perceber que esse movimento de você mexer alguma coisa, para a criança, ela vai acompanhar você. Então, a gente vai estar entendendo aqui qual que é se a criança está tendo uma atenção para você. Tanto que há algumas técnicas alguns momentos que fazemos que colocamos ali o objeto próximo do nosso olho para que a criança treine o contato visual, né? Isso é importante, principalmente no nosso dia a dia. Então, de mover o objeto seria dessa forma. Porque isso é uma característica bem típica das pessoas de espectro autista, é a dificuldade de olhar no olho, não é? Sim. Ela tem essa barreira, então. Sim. Aí entra essa técnica para ajudar, né? Porque o contato visual, ele incomoda um pouco. Alguns conseguem fazer demais e fazem exageradamente. E que alguns, pode incomodar que também. Pode incomodar também. É uma dificuldade nessa regulação, né? Alguns podem fazer demais, alguns podem fazer de menos. Então, treinar isso e aprender como lidar com isso no dia a dia é interessante. Mas eu costumo dizer, até para os meus pacientes, que não é obrigatório. Né? Eu sempre comento assim, não se sinta obrigado a olhar para o outro, para a pessoa que está falando com você. Afinal, você tem que sentir a vontade na sua conversa. Né? A interação social, ela tem que ser natural. Se ela não for natural... Com certeza, você fala de comportamentos aprendidos, né, de regras sociais, mas a gente também vive em relacionamentos, né, Iago? Então, pode ser uma dificuldade também, porque essa dificuldade de fixar o olhar no olhar do outro, pode ser uma, mesmo na criança, pode ser uma questão ou de timidez excessiva, ou de uma insegurança emocional, né? Ou de um medo daquele adulto que talvez seja meio abusivo. Então, não necessariamente a gente pode interpretar como sendo uma característica autista, né? Exatamente. Bom, vamos dar uma olhada mais em outros pontos aqui que podem indicar e que podem ser feitos até testes, né, de sinais que podem identificar precocemente o autismo. Responder ao seu nome e interagir com expressões faciais. Isso é um pouco difícil. Eu sempre coloco para os meus pacientes, principalmente os adolescentes, eu atendo mais adolescentes e adultos. Mas isso também é treinado com crianças. A gente faz um quadrinho de regrinhas sociais. Então, chamou o seu nome, você precisa olhar. Você precisa responder. Então, Iago, o quê? Você precisa olhar para a pessoa para manter ali uma interação consistente, né? Para que haja uma integração ali na comunicação. Né? Isso é importante. Então, você quer dizer que esse tipo de coisa precisa ser aprendida. Aprendido. Intencionalmente, uma coisa que talvez seria meio que orgânico numa outra pessoa, o autista ele pode aprender.
Sim. Porque... Pelo menos o comportamento, né? É, porque assim, basicamente o cérebro de um autista, ele é um cérebro muito lógico. Então ele responde a comandos diretos, né? Então é o 0 e 1. Se você pergunta uma coisa, ele vai responder algo referente à sua pergunta. Se você faz um comentário ou pede opinião dele, ele vai dar opinião direta daquela informação, né? Então, certas habilidades sociais precisam ser aprendidas, né? Por mais que ainda deva ser mantido ali o funcionamento, né? A singularidade da pessoa, a gente precisa aprender algumas formas de lidar no nosso dia a dia, né? Com algumas coisas. Por bom convívio. Vamos trazer outro sinal aqui que pode ser identificado como transtorno do espectro autista? Responder a estímulos físicos e sonoros. O que seria isso, Iago? Então, isso a gente entende como uma hipersensibilidade. A hipersensibilidade é, como eu tinha falado, o cérebro autista ele é diferente. Então, imagina que dos 0 aos 5 meses é formado o cérebro. Dos 5 em diante, é feito, vamos falar aí, a grosso modo, um acabamento. Em que é ajustado a quantidade de neurônios e tudo mais. No nosso cérebro não existe isso, então nós temos muitos neurônios. Imagina ali uma cidade, uma rua super movimentada, é como é o nosso cérebro, ele está sempre trabalhando. E por conta disso, a gente vai estar hipersensível a estímulos externos. Estímulos externos dos nossos sentidos. Temperatura. Temperatura, dor. Tenho pacientes que eles são hipersensíveis à dor. Ou hipossensíveis. Já vi um paciente que ele se machucou, caiu, teve fratura e ele não sentiu. Não notou. Isso também pode acontecer, por exemplo, até em casa. Você está andando, tropeçou, a sensação de dor pode ser maior ou menor, dependendo de como o paciente funciona, né? Então, pode ser temperatura, pode ser luz, barulho. Cheiro. Uau. Audição. Eu até estava comentando que tem vezes quando o meu dia é muito agitado e muito fora da rotina, que é algo que todo autista gosta, né? Se sente bem com isso. Quando é fora da rotina, isso ataca as sensibilidades que eu tenho. Então, eu fico mais sensível à luz, os barulhos me incomodam mais, o cheiro. Então, são coisas que são mais difíceis de lidar quando a pessoa está desregulada. E a desregulação é quando há algum tipo de coisa, uma situação que seja fora do controle, entre aspas, né? Uhum. Olha outro sinal, Dr. César, olha você aí de casa. Observe-se a ausência de contato visual e também o sorriso não é um sorriso... É interessante isso, né? Quando a gente sorri, a pessoa sorri de volta automaticamente, né? O neurônio espelho funcionando ali. Isso nem sempre vai estar regulado com um autista. Porque veja bem, para a gente reconhecer uma emoção, geralmente as pessoas neurotípicas, que não estão no espectro, elas reconhecem as emoções e conseguem reagir a elas. Quando são emoções muito rápidas, microexpressões, isso às vezes passa despercebido. E aí, frequentemente, você vai ver alguém no espectro ali, boiando ali, sem saber o que falar. Mas, de repente, seria por causa da falta do contato visual? Não somente. Pode ser também na questão da fala. Não é unicamente de expressar processamento cerebral, né, que é diferente, né? Então, você pega uma criança normal, vamos dizer assim, que não está dentro do espectro autista, e você brinca com ela, abraça, joga pro alto, pega e tal. Ela faz de novo, gostei e tal, né? Se ela tem uma boa intimidade com essa pessoa que está brincando com ela. Já uma criança do espectro autista, você brinca com ela e tal, ela pode não sorrir ou ela pode ficar paradinha depois, né? É porque o conceito do que é humor para ela é diferente.
né? Por exemplo, uma coisa muito difícil até para uma criança, um sorrir para tirar foto. Isso é muito complicado. Porque sorria naturalmente. Gente, como é que eu vou sorrir naturalmente? É difícil. Para quem está no espectro... Esse raciocínio lógico, né? Não é lógico. Então, como é que é isso? Né? Não provocou sabe, um riso em mim para eu rir de verdade. Então eu vou ter que ficar assim, fica uma coisa mecânica. Então seria mais ou menos isso, né? Além da falta de contato visual que a gente falou, o sorriso ele tem essa... A gente consegue perceber que é um sorriso mais forçado, porque nem sempre ele vai ser tão... É só o comportamento aprendido, ele não é aprimorado nesse exatamente. Sentido do fazer, porque é falso, né, gente? Eu aprendi mecanicamente, mas eu não sei expressar naturalmente isso. Uhum. Muito bem, olha o próximo sinal aqui que pode identificar, pode definir, né? A criança vai se concentrar no brinquedo e não interagir com as demais pessoas envolvidas ali na brincadeira. Uhum. A gente está falando muito do universo infantil aqui, mas daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho do diagnóstico mais tardio, tá? Uhum. Iago, essa é bem característica também, né? É comum, porque... Hiperfoco. Isso, a gente vai entrar na questão do hiperfoco, que é um assunto, às vezes um objeto, alguma coisa em que a pessoa, a criança, se interessa muito e nada mais importa. Por exemplo, hiperfocos comuns em crianças que você pode observar são hiperfocos em dinossauros, em carros, aqueles brinquedos antigos, Autorama. Nossa, aquilo era maravilhoso. Por quê? Porque tem um movimento cíclico, tem a ver com algo que a criança às vezes vai gostar, que é o carro. Então ela vai ficar o tempo todo ali naquilo. Repetitivo desse brinquedo, sim. Né? Faz aquela curva. Sim, isso é muito atrativo, porque isso acalma. A previsibilidade, ela acalma. No caso do funcionamento. Acalma a pessoa do espectro autista. Por exemplo, você percebe assim, se a pessoa está desregulada, ela fica olhando para um ventilador, então mexendo aqueles brinquedinhos dos spinners, o movimento cíclico traz calma, porque é previsível. Né? Então isso é uma coisa que é muito interessante quando a gente fala na interação social, né? Porque a criança está lá brincando e quando é um hiperfoco, ela pode ficar por horas, dias, semanas naquilo. Né? Quer dizer, já que ela não sabe ter essa diversidade de foco, né? Olhar o brinquedo, olhar o papai, olhar a mamãe, o irmãozinho. Então, ela não tem habilidade neurológica para isso. Então, sim. Ela foca numa coisa que ali ela está em segurança, né? É muito detalhe. Visa mais a parte do que um todo. Uhum. Então, num trabalho, vamos supor, na vida adulta ou jovem adulta, num trabalho vai ser uma pessoa muito mais detalhista do que olhar para o quadro geral das coisas. Isso aí tem a ver com esse próximo sinal que a gente quer trazer aqui na tela, doutor Iago, que são os movimentos repetitivos chamarem mais atenção, né? E movimentos atípicos e repetitivos. Ela pode falar uma coisa várias vezes, por exemplo? Lembra que eu tinha comentado da comportamento, socialização e linguagem. No caso da linguagem, nós temos a ecolalia. A ecolalia é a repetição de um som que seja interessante para a mente. Então, às vezes, vamos supor, a maioria das pessoas, acho que vocês já passaram por isso, de ter aquela musiquinha que fica grudando na cabeça, que não sai da nossa cabeça. Depois de um tempo sai, não é verdade? Para a gente demora mais. Aquilo fica muito mais cíclico e não é só uma música. Às vezes pode ser uma palavra, um som. Então aquilo fica repetindo. E a ecolalia, ela é verbal. Então, por exemplo, tigela. Eu gostei do som tigela, eu vou ficar falando tigela, tigela, tigela. Ok. Isso às vezes pode ser estereotipado, ou seja, muito escancarado, vai mostrar, a gente vai conseguir ver isso muito bem, e às vezes pode ser mais mental. Né? E também tem o gesto, não é, Iago? A criança que bate com a mãozinha no corpo, né? Ou fica
balançando como pêndulo. São movimentos atípicos, né? A criança normalmente faz algumas coisas assim, mas no caso do transtorno do espectro autista vai ficar um pouco mais frequente. Sim, é sempre naquela ideia de previsibilidade, cíclico. Okay. Tudo que é previsível, a criança vai gostar de fazer. Então, por exemplo, às vezes pode mexer na ponta dos dedos, às vezes pode ficar balançando a cadeira. é uma coisa que acalma. Okay. E é o movimento pelo movimento. No caso, vou dar um exemplo, por exemplo, do TDAH. O TDAH, a gente também encontra ali movimentos repetitivos, né? Mas aí é uma repetição por conta da inquietação. Não chega a ser uma repetição por gosto. Né? No caso do TEM, é uma repetição por gosto. Ok, e já no caso do TDAH, é mais uma coisa que a pessoa não está cabendo em si ali. Uma mente extravasar. Com TDAH, ela precisa extravasar, como você disse, a energia ali e soltar tudo que ela tem. Então ela vai ficar repetindo. A motivação é diferente. Olha só, gente, hoje estamos conhecendo aqui o autismo. E eu não sei se você reparou que nas nossas telas e também aqui no cordãozinho que está do Dr. Iago aqui, existe pecinhas de quebra-cabeças. Sim. Ali, né? Sabe por quê? O quebra-cabeça, ele é usado como uma metáfora, uma forma de representar como é a singularidade do autismo, do transtorno, né? Ou seja, as características da pessoa autista. E essas pecinhas, elas têm tanta beleza como a criatividade das cores, né? Na forma de pensar diferente, de uma maneira tão original, inclusive, né? E é também bonito, é interessante ver como vocês superam, Iago, os desafios e acabam mostrando um potencial muito bonito, além da normalidade, digamos assim, né? Vocês acabam se sobressaindo, vencendo, e isso me faz lembrar como a criação de Deus, ela é incrível, né? É verdade. É incrível. Deus fez você e eu e cada um de nós com características únicas. Nós somos a obra-prima da sua criação. E é bom saber disso, não é mesmo? E a revista Esperança, Eu Creio, que é a mais nova revista aqui da Novo Tempo, ela explica como nós somos criados e por que saber disso é fundamental para você. Porque você vai entender o seu propósito. Por que Deus criou você, fez você do jeito que você é, do jeitinho que você é. A revista Esperança, Eu Creio, vai te ajudar e eu quero que você receba ela aí na sua casa ou onde você estiver. Para ligar para cá e receber a sua gratuitamente, basta você digitar aí o nosso contato, que é 12 21 27 31 21. E eu quero muito que você se conecte com o nosso Deus, o Criador. Vou repetir o nosso número, que é 12, 0 operadora 12, 21 27 31 21. Muito bem, vamos fazer um intervalo. A gente continua falando mais sobre o autismo. Você vai ter a oportunidade de ter a sua dúvida respondida aqui pelos nossos especialistas, Dr. César, Dr. Iago, que é psicólogo. E você pode contar o seu caso aqui pra gente também. Quanto mais a gente souber, melhor. Você ainda vai conhecer a história da Rebeca, a nova personagem do Anjinhos da Esperança, aqui no Vida e Saúde. Daqui a pouquinho a gente está de volta.